Que é o Mega, meu amor. Belíssima. Ao som de 150, ela senta. Cidade que eu tava, dessa cidade maravilhosa chamada Rio de Janeiro. Ai, gente, aqui é tão gostoso, é tão bom. Tô aqui, ó. 11 dias. A gente tá esperando uns amigos pra gente dar uma volta, é claro, na praia. Aproveitar esse dia lindo que está aqui. Ó, estamos ali na frente da praia. No Rio, mas eu vou ficar até sábado ou domingo, porque tem algumas coisas aqui relacionadas ao meu trabalho para fazer. Aí por isso que eu demorei chegar, mas estava tudo muito lindo, muito lindo. Quero desejar toda a sorte do mundo, porque a gente vai dar uma volta. E a festa de ontem estava tão linda, tanta gente legal. Eu demorei chegar, gente, porque eu estava em reunião de trabalho. Cheguei ontem pra Ari. Eu acho que o BBB é uma porta de entrada, né, gente? E saber aproveitar ao máximo o que o reality nos proporciona é muito bom. Eu acho que ela tá aproveitando cada dia mais. Além de ser muito, muito linda e simpática. Boa, almoça hambúrguer, né? E eu, olha, bem de leves. Hein, desse jeito. Pensa numa água que está maravilhosa. Gente, eu amo esse hotel aqui do Rio de Janeiro. Maravilhoso. Olha, olha essa vista. Pertinho da praia. Amo. Avisar pra vocês que amanhã tem ensaio, tá? Na quadra da Vila Maria. Talvez eu volte amanhã pra São Paulo. Se eu estiver amanhã em São Paulo, vou estar presente no ensaio. Uma escola maravilhosa. Aproveitar um pouquinho desse Rio de Janeiro. E ó, só pra dizer que ontem eu não bebi, tá? Tô focadíssima na dieta. Tomei um pouquinho de energético. Bebi muita água. Mais álcool só depois do carnaval. Rica é outra coisa. Rica é outra coisa, né, dona Jaque? Chama nós, já chamarão? Bela, andando de guarda-chuva dentro de casa, você não vai crescer. Por quê? Porque o povo fala que se a gente punhar o guarda-chuva dentro de casa, a gente não cresce. Você vai ficar na nica. Vai ficar anã. É você. Agora tá na sua mão. Mas foi você que andou com ele, armando discreta, ela se acha. Ela disse que tá andando sem freio e sem rodinha. Olha
Olha o tempo como que tá. Vai chover muito, muito aqui em São Paulo. Olha. Aqui fora tá gostoso. Vai comer na minha mão, se prepara. Toma vacilão. Vai comer na minha mão. Vai comer na minha mão, se prepara. Toma vacilão. Vai comer na minha mão. Vai comer na minha mão. Não tem noção. Olha como tá lindo o meu quarto. Gente, parou tudo. Olha isso. Olha que romântico. Ai, e essas flores? Que lindas, amei. Ai, gente, vocês sabem que eu amo flores, né? Tá lindo. Meu pai. Coração chega, ó. Tem alguém querendo me surpreender, hein? Eita! Olha! Vai, Eva, colocando. Aí. Coloca. Tchim, tchim. Olha a situação do cabelo da pessoa. Tá espraia. Nada melhor que um banho, meu Deus do céu. Tava entupida de areia. E eu não molhei meu cabelo, tá, gente? Geralmente, quando eu entro na água, eu prendo o cabelo. Esse que é o ruim de ser loira. A gente tem que evitar entrar na piscina pra não deixar o cabelo verde no mar. Próxima encarnação, eu quero vir morena. Porque daí a gente faz o que quer com o cabelo. Cabelo loiro dá trabalho demais, só por Deus. Olha quem veio produzir hoje essa maravilhosa, gente. Olha essa make, essa produção. Ela arrasou. Indicação da Nath. Ela arrasou, gente. Vou colocar agora o videozinho da minha produção pra vocês verem direitinho a maquiagem. Ela arrasou. Rica é outra coisa. Rica é outra coisa, né, dona Jaque? Chama nós, já chamarão? Aprendi, agora sou eu que não te quero mais aqui. Aprendi a viver sem você, superei a ilusão que eu tinha. Agora sou livre e solteira na pista. Se não for, eu não vou dar. Bom
dia não, boa tarde já, né, Bela? Ó, a Bela tá comendo lanchinho dela. E eu vou descascar uma lixia pra você, Bela. Você vai querer? É bom pra saúde. Uma delícia, Bela. E eu vou comer uma tapioca. Bela, andando de guarda-chuva dentro de casa, você não vai crescer. Por quê? Porque o povo fala que se a gente punhar o guarda-chuva dentro de casa, a gente não cresce. Você vai ficar na nica. Vai ficar anã. É você, agora tá na sua mão. Mas foi você que andou com ele, irmão. É que não existe, de verdade. Por isso que eu posso ficar à vontade com o meu guarda-chuva, certo? Você gostou da sombrinha? Amém. Não é guarda-chuva, isso é uma sombrinha. É guarda-chuva. Não, amor, é sombrinha. O que que é sombrinha? Sombrinha é isso aí que você tá usando. Guarda-chuva é aqueles pretão grandão. É sombrinha, delicadinha, de criança. Ah, aqui. Pra não pegar. 3D, gente, olha que linda, perfeita, né? Baratinho, comprei lá no Brás. Bicicleta, ela se acha. Tá andando sem freio e sem rodinha. Olha o tempo como que tá, vai chover muito, muito aqui em São Paulo, olha. Aqui fora tá gostoso, lá em cima. Dá uma preguiça na gente ficar nesse apartamento, nossa. Vai chover, você deveria ter trazido o guarda-chuva pra você andar bicicleta. É, cada minuto você supera mais, Bela. Já pensou andando de bicicleta e de guarda-chuva? Ai, eu dou conta não, viu? Só você.